loves me like you do, do. Trying to keep it cool. O produto do teu verão está na Tudo de Bom. Olá, confira agora as principais notícias dessa terça-feira. Hoje foi o último dia para pagamento parcelado do IPVA 2017. Encerrou nessa terça-feira, 31 de janeiro, o prazo para pagamento parcelado do IPVA com até 3% de desconto e também do imposto com descontos que poderiam chegar até 22,4%. Quem perdeu a oportunidade do parcelamento do IPVA agora terá apenas a possibilidade de quitação em fevereiro, com desconto de 2% à vista, ou em março com desconto de 1%. Ou depois, conforme o número final das placas do veículo, com calendário de pagamento concentrado no mês de abril. Ao todo, mais de 1 milhão de veículos quitaram seus IPVAs em 2017 e mais de 290 mil optaram pelo parcelamento. A população do sul do Brasil deve ficar atenta com a previsão de chuva forte ainda para esta quarta-feira. A chuva intensa que atingiu a Grande Florianópolis e o Vale do Itajaí provocou diversas ocorrências, como deslizamentos de terra, inundações e dezenas de famílias desalojadas. Um cavado em níveis médios está atuando sobre a região e concentrando fluxo de umidade sobre o leste do sul do Brasil. Nesta quarta-feira, previsão de chuva forte, grandes volumes ainda por todo o litoral da região e nas três capitais. Há risco de novos deslizamentos de terra. No interior da região, também há previsão de chuva, porém com volumes menores. A pior situação fica mesmo para o leste da região. A mínima prevista em Curitiba é de 17 graus, 22 graus em Florianópolis. E em Porto Alegre, máxima de 29 graus. E amanhã os vereadores de Itapes votam um projeto que irá autorizar o repasse de R$ 9 mil para cada escola de samba que participará do Carnaval 2017. Os vereadores de Itapes votam na manhã dessa quarta-feira, 1º de janeiro, na Câmara Municipal, o projeto de lei do Executivo que irá destinar R$ 9 mil para cada uma das escolas de samba que irão desfilar no Carnaval de Itapes. As escolas que poderão receber o apoio são Apito de Ouro, Império da Zona Sul, Corujão e Acadêmicos do Arroio, totalizando um total de R$ 36 mil. O valor será disponibilizado por conta do Poder Público, através da Secretaria Municipal de Turismo, Desporto e Lazer. E nessa quinta-feira, o governador José Ivo Sartori participa de ato de inauguração da obra da recuperação da ERS 717 aqui em Itapes. O governador do Rio Grande do Sul, José Ivo Sartori, estará em Itapes na manhã desta quinta-feira, 2 de janeiro, para o ato de inauguração da restauração da ERS 717, rodovia que liga Itapes à BR-116. Participarão do encontro diversas autoridades da região, entre eles o prefeito de Itapes, Silvio Raffaele, o secretário estadual dos transportes, Pedro Westphalen, além de outros prefeitos da região. Após a cerimônia de inauguração oficial da rodovia, o governador Sartori participará de um almoço no CTG Província de São Pedro, com representantes de diversos setores, e logo após fará um pronunciamento para a imprensa. A obra da RS 717 será entregue sem a pintura das faixas laterais, que, segundo o Dyer, está em processo de licitação e aguarda a contratação da empresa que fará a execução do serviço. Não estão descartadas as possibilidades de protestos de movimentos sindicais nas cerimônias. Você confere essas e outras notícias em nosso site e também nas nossas redes sociais. Tenham todos uma ótima noite.